Eu estou me preparando aqui para o passeio de barco, galera. Como vocês estão vendo, aqui é a lagoa, olha. Lagoa Mundaú. Lagoa Mundaú. Aqui, ó. A Lagoa Mundaú. Galera, acabei de ver um caranguejo aqui. Siri, na verdade. Aqui na areia. E por aqui, ó. Terra. Tá bem aqui, ó, galera. Acho que a câmera não. Acho que quase não dá pra ver. Vocês vão pensar que é uma areia, mas aquele lugar que tá cheio de mosca. Então, quem gostou desse vídeo, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber todas as notificações. Falou? Fui!